Vocês dois correm. Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Seguinte, acabou que eu tô aqui tomando café sozinha, sem Gabriel, sem Bielzinho, sem Antônio. Isso é algo muito raro de acontecer. Tô tipo aqui assim, cadê todo mundo? Mas é porque agora o Gabriel tá trabalhando fora, o Bielzinho foi pra minha mãe e o Antônio tá dormindo. Eu deixei o Bielzinho na minha mãe, porque hoje vai ser um dia de gravações, maratona de gravações. E justamente por isso eu decidi começar esse vlog, porque eu queria mostrar pra vocês um pouquinho dos bastidores, de como tem sido as minhas gravações por aqui, como que eu tenho conciliado, né, com os meninos. E basicamente eu tenho feito assim no momento. Eu tiro um dia na semana pra gravar vários conteúdos, exceto vlog, né? Porque vlog eu vou gravando no decorrer da semana mesmo, de todos os dias. Mas aí os conteúdos, tipo, que eu sento e gravo alguma coisa, falo alguma coisa, ou até mesmo reels também, eu deixo pra gravar nesse dia da semana que eu tiro, né, só pra isso. E nem sempre tem um dia certo, sabe? Hoje é terça-feira e foi um dia que iria ficar bom. Deixei o Bielzinho lá na minha mãe. Meu pai tá de folga também, então vai ser o dia dos vovôs. Vai passar o dia lá com eles brincando. Assim, o dia, na verdade, não é o dia completo, porque ele almoça lá e vem pra cá mais ou menos umas meio dia e meio, por aí eu coloco ele pra fazer a soneca aqui. Eu tenho essa parte da manhã bem livre pra gravar. O Antônio fica comigo, então eu aproveito enquanto ele tá dormindo, ou deixo ele do meu lado, no carrinho. A gente vai indo, vai vendo como que vai fazendo. Vou mostrar pra vocês um pouco dos bastidores, né? Eu já tô, assim, arrumadinha, porque assim que eu acordei, eu já me arrumei, a gente foi à missa cedo. É isso, tomei aqui meu café, ovos mexidos com bastante manteiga, café com creme de leite, e é
isso, agora eu vou começar. Eu vou fazer um mini roteiro do dia, tipo, os vídeos que eu vou gravar, anotar algumas coisas. Geralmente eu gosto de fazer isso no dia anterior, mas ontem não deu tempo. Então eu vou fazer isso agora. E é isso, vem comigo. E assim a gente vai gravando, entre trocas de fralda, pausas pro mamazinho, né? Gente, se fosse antes, tipo, antes de eu ter os meninos, eu já teria gravado uns 4 vídeos. E até agora eu gravei só um, tô indo gravar outro agora. Mas vale a pena, né? Claro que vale a pena. Claro que vale a pena. Vale a pena. Mais um vídeo gravado. Acho que pro YouTube eu não vou gravar mais, porque afinal já foram 3 vídeos, né? Porque tem esse vlog aqui, então pro YouTube já foram 3 vídeos. Eu acho que depois eu vou tentar gravar pro Instagram. Olhem só quem tá aqui. Olhem só. Agora eu vou almoçar, tá só nós dois aqui. Gabriel ainda não chegou, o Bielzinho tá lá na minha mãe, né, ele vai almoçar lá. Minha sogra fez o almoço, né, eu já comentei com vocês em outro vlog, ela está sendo nossa cozinheira. Gente, eu sempre quis mesmo contratar uma cozinheira, mas tava muito difícil, não consegui encontrar. Eu comentei já isso, né, em algum vlog. E tem dado muito certo, ela continua cozinhando aqui, né, a gente começou fazendo um teste mesmo, deu super certo. Tá até me ajudando a ter uma alimentação mais saudável, né, uma comida fresquinha na hora. Falando em comer, eu estou com muita fome, sério, gravar me dá muita fome, então... Eu vou agora já almoçar. Gente, o Antônio tá aqui, tá ali, né?
Almocei, Bielzinho chegou. Aí meus pais ficaram aqui um pouquinho, coloquei Biel pra dormir. Enquanto eu colocava Biel pra dormir, minha mãe tava com o Antônio no colo, ele dormiu. Ou seja, estão os dois dormindo, a casa tá um silêncio. Gabriel já veio almoçar, já saiu de novo. Agora eu vou lavar o cabelo. Tipo, quero fazer tudo isso muito rápido, lavar o cabelo. E aí talvez eu vou ter que retocar a maquiagem. É porque eu preciso gravar um conteúdo com o cabelo solto ainda hoje. Então eu vou lavar o cabelo rapidinho e vamos ver o que, que vai ser, o que, que vai dar isso aí. Aproveitar que eles estão dormindo pra fazer isso. Bora, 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 bora. A bagunça, gente, que fica. Hoje tá até tranquilo, mas vamos lá. Lavei o cabelo, não consegui fazer tão rápido porque a Antônia acordou, eu tentei emendar a soneca dele, não dormiu mais, mas enfim, tá aqui do meu ladinho, já até secou meu cabelo. Eu lavei o cabelo, tipo, sem tomar banho, pra não perder a maquiagem, e à noite eu tomo meu banho, né, gente? Mas enfim, eu só joguei a cabeça assim, né, lavei de cabeça pra baixo ali no chuveiro mesmo, e agora eu vou finalizar a Rapidex. Cabelos finalizados, retoquei a make. Agora eu vou produzir o conteúdo de cabelo que eu comentei com vocês que eu preciso produzir. E vamos lá. Ah, eu coloquei o computador aqui também pra, assim que eu gravar esse negócio, eu já mandar os vídeos pra minha irmã editar. Todos os vídeos que eu gravei hoje, que eu gravei nos últimos dias, que estão pendentes ainda pra mandar pra ela, já vou aproveitar e já mandar logo. Então, bora. Thank you.
tentativa frustrada de soneca? O que eu quero mesmo é isso aqui, ó. Ai, ai. Gente, ele tá saltando. Eu estou passando por um salto de desenvolvimento. E nesse salto, talvez eu possa aprender a virar de bruxo sozinho. Por isso eu não consigo dormir, porque eu só sei que eu quero virar de bruxo. E aí eu só penso nisso, pessoal. Vai, Toninho. Você consegue. Vai. Conseguiu, meu amor. Você conseguiu, príncipe. Ai, meu Deus, a mãe ficou emocionada. Você conseguiu. Ai, meu Deus, você conseguiu. Tá feliz? Ficou feliz? Ficou? Tá satisfeito? Parabéns. Oi, meu amor. Esse cabelo todo bagunçado. Tá vendo seu cabelo? Aqui, ó. Você viu isso? Oi, Antônio. Ah, sim. A minha, né? Ele é o... Você é da mamãe? Mamãe. E eu. Vamos pôr agora... Seu aqui. Mamãe. Coloca aqui dentro. Segura aqui. Isso, agora puxa assim com a colher, ó. Puxa. Puxa com a colher. Puxa. Puxa pra sair tudo. Puxa. Puxa, puxa. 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 Já quer comer? Pode comer. Bora. Tá docinho. Tá docinho? Agora a gente vai colocar o abacaxi. Você gosta de abacaxi? Abacaxi. A gente tá usando esse iogurte natural integral. Eu achei pra comprar dessa embalagem pequena aqui, ó. Biel, aqui, ó. A gente tá pondo abacaxi no meu. Depois a gente vai pôr no seu. Seu. No seu. No seu. Coloca no da mamãe. Cuxinho. Agora no do Bi. Biel. Do Biel. A gente vai colocar. Vem cá pra você me ajudar. Agora a grã.
Granola. Granola. Estanha. Agora a gente vai comer. Comer. Vamos sentar ali? Comendo da mamãe? Deixa eu ver se ficou gostoso. Vou pôr um pouco de whey no meu pra dar uma adoçada e pra deixar mais proteico. Chegou? Vai correr, cuidado! Você não tem tamanho pra isso. Se deixar, ele vai virar. Pra isso. Não tem tamanho pra isso. Aperta a bochechinha dele assim, ó. Dá um abraço. Você tá lá, ó, no colo do mamãe. Você é de cá, ó. Essa chumada ficou boa. Fala um dia, gente. Oi, gente. A ideia era ser um vlog só do dia de ontem, mas eu tive que me estender pra hoje, porque ontem, depois dessa última cena aí que vocês viram, eu não consegui gravar mais pra vocês, não consegui encerrar, não consegui mostrar, que eu quero mostrar pra vocês um pouco dos equipamentos que eu uso, né, que faz parte aí dessa coisa dos bastidores, eu sei que muitos de vocês perguntam. Ontem, depois daquela última cena aí que eu mostrei pra vocês, a gente foi fazer a rotina noturna dos meninos, e eu não tive mais forças pra gravar mais nada. Eu só capotei mesmo, fui dormir super cedo. E agora, eu queria falar pra vocês um pouco, né, do que eu tenho usado pra gravar os conteúdos, os vídeos, fazer foto, tudo, né, o que que eu tenho usado e onde mais ou menos eu tenho gravado. Aí eu vou aproveitar pra dar umas dicas pra vocês. Nesse exato momento, nesse vlog, eu tô usando o meu celular, que é o iPhone 13 Pro Max. A câmera dele é muito boa, eu gosto muito, muito mesmo, fico muito satisfeita. E eu até abandonei a câmera pra gravar vlog, tô usando, tipo, a outra câmera que eu tenho aqui, né, tô usando só o celular mesmo pros vlogs. Acho mais prático, mais rápido, a qualidade fica boa, eu consigo filmar com mais facilidade, né, porque eu sou lá, sempre tá na mão, consigo levar pros lugares. Então, os vlogs sempre tô gravando com o celular. E quando eu tô gravando com o celular, geralmente eu uso esse tripé aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês. Tadam! Ai, gente, o espelho sujo, que dó, né? Deixa eu mostrar assim, pra disfarçar. Ai, mas enfim. Esse é o tripé aqui que eu uso. Ele é muito bom. Eu comprei, não lembro se foi na Amazon ou no Mercado Livre. Acho que foi na Amazon. Vou deixar o link aí pra vocês. Ele é muito bom. Ele não é um tripé estabilizador, tá? A câmera do iPhone já dá uma certa estabilidade. Mas esse tripé não tem essa função. É só um tripé mesmo, de celular, simples. Mas por que eu gostei dele? Olhem só o que ele faz. Vou apoiar o celular em outro lugar pra conseguir mostrar ele melhor pra vocês. Apoiei o celular aqui na penteadeira mesmo. Mas, ó, ele tem como você usar ele pequenininho assim, ó. Tem como você gravar tanto na vertical quanto na horizontal. É só girar aqui. Aí ele abre assim pra caber o celular. Não encaixa a câmera, a G7X. Já até tentei, mas não encaixa. Ele é específico pra celular mesmo. Aqui você consegue dobrar aqui, né? Tipo, ajustar isso aqui. Tem um negocinho aqui pra ajustar. E olha só. Ele cresce bastante.
assim. Ele fica dessa altura. Pra vlog, tem sido perfeito pra mim. Tanto consigo fazer cenas assim, ó. Eu não uso muito, mas dá pra fazer cenas assim. Mas o principal é que eu gosto de apoiar ele nos lugares, ó. Se eu coloco ele aqui na penteadeira, ele fica super alto. Se eu colocar ele aqui, ó. E aí eu consigo gravar aqui, entendeu? É, às vezes pra gravar vlog, porque o que que acontece? Aqueles tripés grandes, é mais complicado você ficar locomovendo, né? Encaixando e colocando ele em lugares diferentes. Já esse daqui, tipo, eu boto em qualquer lugar, consigo fazer cenas mais amplas, mais abertas, consigo deixar ele da altura que eu quiser, consigo usar ele na mão, assim, pra gravar, então achei muito prático. Só tô com um problema, porque ele estragou aqui, ó. Tipo, essa parte aqui, ó, deu uma quebrada. Mas aí eu passei uma fita isolante, porque, gente, se não tiver gambiarra, não sou eu, né? Eu, com os meus equipamentos, eu sempre faço gambiarra. Então aqui ele tá um pouco quebrado, aí eu passei uma fita e tá dando pra usar. Depois, se precisar, eu compro outro. Eu não achei ele muito caro, achei ele super em conta, mas também ele não tem, nossa, uma super qualidade. Por isso que já quebrou. Mas, sinceramente, achei que valeu muito, muito a pena. Por isso que eu tô indicando aqui pra vocês, porque eu achei ele muito bom. Então, pra quem produz conteúdo com celular, pra quem, sei lá, grava vlog, stories, ou simplesmente quer tirar fotos legais, né, com seu celular aí, gravar vídeos legais, achei muito bom. E aí, o outro equipamento que eu costumo usar é esta câmera aqui, a Canon G7X. Essa daqui é a minha guerreira, a Mark II. Eu tenho essa câmera aqui já há muito, muito tempo. Acho que desde 2017, 2018. Só que aí, em 2020, eu acho, 2019, 2020, por aí, eu troquei. Troquei não, né? Comprei outra, continuei com essa daqui. Minha irmã usou muito essa quando eu comprei a outra, que é a Mark III. É tipo essa mesmo, só com uma versão mais avançada, tem como encaixar microfone e tal. Só que ela estragou, gente. Ela deu um defeito no ano passado. Quem acompanha aí os vlogs talvez vai se lembrar. E aí eu levei pro conserto. Consertou, mas não funcionou. Tipo, funcionou por um breve tempo e logo estragou de novo e voltou pro conserto. Então eu tô sem ela aqui no momento. Mas, sinceramente, essa daqui é maravilhosa. Eu não vejo um absurdo da diferença entre as duas, entre a Mark II e a Mark III, mas um ponto muito positivo é que a outra, né, a Mark III, essa mais avançada, ela tem como encaixar o microfone, que é esse microfonezinho aqui, ó, de lapela, que está com a fita isolante, porque faz parte de mim, essas coisas de gambiarra, né? Esse microfone aqui, ó, ele é o modelo Saramoni, eu não sei se é o modelo, se é a marca, mas enfim, Saramoni, que eu lembro que eu comprei. Eu lembro que foi o único que funcionava com a câmera, o único que eu encontrei que funcionava, porque também não é qualquer lapela que funciona lá nele. E lá naquela câmera, né? Então, esse microfone aqui eu usava naquela outra câmera, né? Na Mark III, que parece com essa, só que é mais avançada. Mas o microfone que geralmente eu tenho usado pra gravar aqueles vídeos que eu sento, né? E falo alguma coisa, tipo série autoestima, aulas do clube e tudo mais, eu tenho usado o microfone da Rode, de lapela. Vou deixar uma foto aí pra vocês, porque eu não estou com ele aqui no momento. E eu só coloco um adaptador, uso ele no celular, né? Tipo, consigo encaixar no celular. No gravador do celular, tipo, se eu tô gravando com a câmera, eu gravo pelo gravador do celular conectado no microfone de lapela. E com essa câmerazinha eu uso muito esse tripé, que é um tripézinho muito simples, gente. Nem lembro da onde que eu comprei. Eu acho que deve ter no Mercado Livre, na Amazon, mas tem muito, muito tempo que eu tenho ele. Eu só encaixo a câmera aqui e apoio a câmera em alguma caixa, alguns livros, boto aqui em cima da penteadeira. Gambiarra sempre, né? Tem que ter em vários momentos. E eu tenho um outro tripé grande aqui também, que eu vou mostrar pra vocês. E é esse aqui, ó. Daqueles que, tipo, ficam grandões, assim, sabe? Eu não vou abrir tudo aqui, mas vou deixar aí o link pra vocês também. Gente, eu amo. Esse tipo de tripé geralmente vem com esse suporte aqui pra botar o celular. Só que aí, se você quiser usar uma câmera, né? Cabe até aquelas câmeras grandonas e tal. É só você tirar, né? Desencaixar isso daqui, encaixar a câmera. E cadê aquelas câmeras grandonas que eu usava, né? Ring light, softbox, o que, gente? Não tô usando nada disso. As câmeras grandes estão guardadas. Não sei, talvez eu até venda em algum momento, mas se bem que vale a pena ter, porque sei lá, vai que quer fazer alguma foto, algum vídeo diferente, mas enfim. Câmera é um tipo de negócio que às vezes você vai vender e não compensa tanto. Realmente eu não tenho usado tanto assim no momento, tenho usado esses equipamentos mais simples, mas que já são muito bons, né? Simples assim, são muito bons, vale super a pena. Ah, e iluminação, o que que eu tenho usado de iluminação? A penteadeira! Tadadã! Já tem um vídeo aqui no canal de tour por essa penteadeira, mas foi feita pela Eficace Marcenaria, né? Daí eles fizeram com essa luz embutida. Ficou muito bom, né, gente? E aí a maioria dos vídeos eu gravo aqui, ou usando a luz natural ali também. Enfim, eu tenho um ring light aqui que quando precisa eu uso também. Mas, no geral, é isso. Me contem aqui nos comentários se vocês gostam desses vlogs assim, mostrando mais os bastidores. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!